safadinha do raio. Que pancada! Isso é Mari Fernandes. É o Grelo. Por que você é tão ruim assim? Ao mesmo tempo que faz bem pra mim. Você parece meu pijama, a gente só se vê na cama. Pra você meu coração tá só de enfeite aqui. Ainda não achei